E aí galera, fazendo mais uma demonstração de pack de armas aqui. Esse aqui é o pack do Exército Brasileiro. Ele vem com armas muito detalhadas e vem apenas algumas armas aí. Quem faz o download do pack original aí em outros sites, vai vir só algumas. Este meu aqui eu adicionei outras a mais aí para poder completar o arsenal, para não ficar só algumas armas detalhadas e outras não. Então, começando aí pela faca aí que Knife ficou. Como você pode ver aí, tá bem detalhada. Você também vê o nome, os nomezinhos aí, as letras. Cabo de madeira. Bem bacana aí o cabo de madeira. Deixa eu tentar mostrar aqui, ó. Aí, ó. Cabo de madeira bem bacana. E começando a demonstrar aqui, ó. O braço no soco inglês tá meio douradinho, né? Só adicionei a textura. Taco de golfe também. Bastão. A faca acabei de mostrar. E esse bastão aqui de beisebol, eu adicionei a parte aí. Esse bastão aqui que eu achei aí por acaso. Resolvi postar também aqui porque eu achei bacana, muito bem detalhado. Não lembro de qual que é o jogo que tem essa arma aqui, mas tá bem, bem detalhado mesmo o bastão. Vai junto também, eu adicionei a parte. A pá tá retexturizada também. E o Poukui não, katana tá. Chainsaw também tá, um básico aí, mas tá bacana. Tá bem bacaninha aí, então. Só para não ficar sem graça mesmo. Agora começando com as armas aqui, ó, de 9 mm. Essa daqui já vem no pack original aí do Exército Brasileiro, então é uma arma brasileira. Muito bem detalhada aí, ó. Muito bem feita, vocês veem aí. Bem bacana. Os detalhes aí, ó. Bem nos mínimos detalhes mesmo, a arma, ó. Muito bem feito. Muito bacana mesmo. Vamos ver a próxima aqui. De 9 mm silenciador. Com silenciador aqui. No pack original do Exército Brasileiro não tem, então eu adicionei a parte aqui, esse daqui, essa arma aqui. Tive que procurar aí uma arma brasileira aí com silenciador. Achei essa daqui, muito bem feita, muito bem retexturizada aí, ó. Cabo de madeira. Você vê até o símbolo do cavalinho aí. Muito bem, muito bacana aí. Eu lembro daquelas armas de espoleta que vendia antigamente. Era esse modelo. Bem bacana. Tá muito bem detalhada. E a próxima aqui. Deserto e Agro. Isso daqui é um 38 brasileiro. Como eu nunca vi em lugar nenhum, resolvi colocar um 38 aqui brasileiro. Bem bacana aí, enferrujado. A textura não é tão 100% assim, mas só em ser um 38 brasileiro já ficou bacana, porque é difícil, né? Só um tiro já deu. Bem bacana. Cabo dela aí de madeira. Tá bacana aí. Aí, ó. E escopeta. Essa daqui já vem com pack. Essa daqui é original aí do Exército Brasileiro. A escopeta já vem com pack. Deixa eu tentar dar uma demonstração aqui. Mais pra frente, eu acho que a iluminação aqui não tá boa. Aí. Ela é bem trabalhada.
Bem bacana. Stop now, baby. Bem bacana aí a arma aí. Estilo brasileiro mesmo. Essa daqui é brasileira mesmo. Próxima arma de cano cerrado. Essa aqui não tem no... Eu adicionei a parte. Essa aqui eu já adicionei a parte, então... Eu achei essa daqui que tem uma aerografia, um grafite. Era pra ela ser cromada. Tá bem bacana aí, ó. Ela tem uma aerografia, um grafite. Eu adicionei só pra não ficar sem nada mesmo. E a de combate, também adicionei a parte. Também não tem. Então eu coloquei essa daqui, bem bacana, bem texturizada aí, mais parecido possível com o estilo brasileiro aí. O cano dela é gigante. Bem bacana. Bem bacana. SMG. Tem a micro SMG. You got an agent? Hey, what up? Como vocês podem ver aí, ó. Show de bola, muito bem feita. Os nomezinhos aí, tudo. Cabo, tá bem bacana ela. Tech 9. Também foi adicionada a parte junto com essa primeira SMG aí, porque não tem no jogo original. Então eu baixei aí uma arma brasileira aí, que é essa daqui. Muito bem trabalhada também. Você quase vê os nomes aí dela, bem detalhado. Tá bem bacana. Bem bacana. E aqui vem do Exército Brasileiro. Essa daqui é do Exército Brasileiro já. Essa daqui vem com o pack original. Parece ser simples, mas tá bem retexturizada aí. A textura dela é bem, bem feita. Ela é assim mesmo o formato dela. O formato dela é esse mesmo. Bem bacana. But your drawers don't smell too bad. Go smoke some Chiba. Deixa eu ver uma outra. De assalto, AK-47. Musky. How messed up are you, asshole? AK-47. Muito bem feita também. Textura tá foda, a textura também. Bem estilo brasileiro mesmo. Muito bacana. Segura ela com uma posição muito real. Do jeito que o CJ segura ela, já fica bem real a arma. Perfeito. É, essa arma é a própria dele, porque do jeito que ele recarregou ela, é o formato real de carregamento dessa arma. Então tá aí, ó, bem bacana.
e assalto M4. Essa daqui é a M4. Deixa eu posicionar. O avião já passa pegando fogo. Nunca vi um avião já caindo. Aqui, essa M4 aqui, ó, muito bem trabalhada. Eu editei algumas posições das armas aí. Eu coloquei essa aqui para ficar no lugar da M4. E a K7, que era a que estava no lugar da M4, então eu inverti. Porque essa daqui está muito louca. Então tem direito de ficar no lugar da M4. Você vê aí as balas aí no suporte de balas. Bem bacana. CJ de lado fica bacana, tá vendo? A arma quase que perfeita. Esse pack aqui é bem bacana aí, ó. Esse pack de arma tá bem bacana mesmo. Rifles. Esse rifle aqui vem com um pack original, Exército Brasileiro. Na verdade ele vem no lugar da Sniper, só que eu modifiquei também, mudei a posição como eu falei, coloquei ele no lugar da Kutigun, que é a primeira Sniper. Mas ele é muito bem feito, muito detalhado. Você vê tudo aí, ó, da arma. Uma arma muito, muito bem feita. Toda a Kutigun, se eu não me engano, ela não tem efeito de... Ou é porque eu troquei também a posição, mas não importa. O CJ olha direitinho aí no telescópio. Muito bacana. Até a posição, o jeito dele andar é... bem bacana. E o rifle que eu adicionei à parte, porque não tem, é esse aqui, ó. Uma .40. Essa daqui é uma .40. Eu adicionei a parte no lugar do rifle, com telescópio aí, ó, bem detalhado. Tá muito bacana. Telescópio. Deixa eu tentar mostrar direitinho aqui. Aí. Tá bem bacana, muito bem feita a arma. Esse detalhe aí tá show de bola. Ela só não atira porque ela é com mira, então. Deixa eu colocar a mira aqui. Tá bem bacana. Essa mira dela tá louca também. Já vem junto com ela. Com 40 aqui, show de bola. Próximo, RPG brasileiro. Esse é o RPG brasileiro, do exército mesmo, brasileiro. Só faltou a bandeirinha aí do Brasil nela. Tá bem bacana. Muito bem detalhada. Todas as armas são, né? Agora a Headsec. Essa daqui também tá show de bola, tá muito louca. Essa daqui, se eu não me engano, foi uma dessa daqui que foi apreendida aí no complexo do alemão, que passou nas reportagens. Uma dessa aqui, se não me engano, dá pra ver aí no YouTube aí, bazuca apreendida no complexo do alemão no Rio de Janeiro aí, ó, tava com uma dessa daqui. Bacana também, perfeita. Flamethrower, eu só
mudei uma coisinha, só a textura mesmo, não modifiquei a Flame Tower. Só pra não ficar sem graça. O Gatling aqui, que é a Minigun, então eu já modifiquei pra fazer uma graça aí bem da hora, muito louca essa Minigun. Muito bem retexturizada aí, ó, por baixo dela, você já viu uns detalhes aí, um nomezinho com referência aí. Muito bem feita. Muito bem, muito detalhada. Só pra não ficar também sem nada, Minigun, então eu coloquei essa daqui mesmo. Muito bacana. Molotov é uma garrafa de bebida, não lembro qual bebida, mas eu adicionei uma garrafa de bebida. Granadas, modifiquei a granada também. Spray, o bombas controlado por controle também está modificado. Spray é uma lata de Rexona. Extintor também. Extintor é muito difícil de achar aí, então já coloquei junto. A câmera também modifiquei. Vocês forem lá na casinha da Grove Street, na casinha dele lá, e tiver com essa câmera aqui, vocês dêem uma olhada nela, vocês vão ver que é diferente, é uma câmera digital. Bem bacana. Os óculos não modifiquei, de novo visão, paraquedas sim. Só que o paraquedas, não sei por que ele ficou assim, eu acho que é por causa do Enebiceros ou Colomord, um dos dois. Mas ela não é assim transparente. Ela tem um desenho de uma águia ali, como vocês podem ver mais ou menos, ela normal. Fica com um desenho de uma águia, que tá ali, ó, dá pra ver mais ou menos. Não sei por que ficou assim. Não era pra ter ficado assim, deixa eu desativar pra ver. É. Vocês veem aí como ficar, mas... não sei porquê, se é a roupa também que eu tô usando. Mas tá bem bacana também. E... Difts, não modifiquei nada, tá tudo original. Cano também. E o jetpack eu já modifiquei aí pra vocês. Coloquei esse jetpack. Bem louco aí, bem bacana. Bem futurístico, ó. Vocês vão levar também um jetpack aí. Brinde, tá levando um jetpack de brinde, mais algumas armas. Bem bacana o jetpack. Deixa eu ver, acho que só jetpack só. E um detalhe aqui no paraquedas, deixa eu ver. Deixa eu pegar o Hydra junto. Jet. Vou dar um pulo aqui no paraquedas aqui. Só para mostrar um detalhe do paraquedas. Vai vir junto também. E aqui rapidamente. Isso aqui, a bandeira do Brasil no paraquedas, é, já vai levar também. Bem bacana. E é isso aí, galera. Só as melhores armas aí bem texturizadas, mais paraquedas, jetpack. Tá um pack muito bom esse pack aqui do que eu montei aqui para vocês do Exército Brasileiro. Só baixar aí, instalar e se divertir aí, tá bem louco. Beleza, pessoal? Então fui.